Fala galera, Ricardo Vlogs trazendo mais um vídeo para o canal, galera. E no vídeo eu estou trazendo para o canal mais um vídeo e mais um vlog, né galera. Então galera, eu vim fazer esse vídeo aqui, uma proposta para vocês, galera, beleza? Conversei aqui com todo mundo aqui, todo mundo aceitou, beleza? Então eu vou fazer aqui uma coisa para vocês, galera. Eu, como vocês podem ver, eu cortei o cabelo aí, ó. Cortei o cabelo, né? Aqui, ó, cortei o cabelo aí, como vocês podem estar vendo aí. Beleza? Cortei o cabelo, certo? Ficou chave aí, ó, peguei aqui, deixei tudo em cima aqui, ficou gigante em cima. E dos lados aqui eu passei a 1, eu acho. Então, galera, como vocês podem ver aí, né, ficou chave aí. Galera, se você quiser que o meu cabelo fique todo platinado, galera, todo platinado, eu vou platinar o cabelo se eu chegar a 10 mil inscritos, beleza? Então divulga esse vídeo aí, galera, pra todos os seus amigos. Divulga no Facebook, no WhatsApp, no Twitter, no Instagram, tudo, galera, pro meu cabelo ficar platinado. Imagina isso aqui platinado da cor, deixa eu ver, da cor desse quadro aqui, ó. Da cor disso aqui, ó, galera, ó, imagina. Acho que platinado essa cor, não sei. Vamos ver, né, galera? Então tá aí o recado aí, galera. Imagina esse cabelinho aqui, ó, todo platinado, hein? Vai ficar chave demais, hein? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo que cor que você quer, se quer que eu pinte de rosa, de qualquer cor aí, eu vou estar vendo nos comentários, eu vou ver se eu vou platinar ou vou deixar a cor que vocês quiserem aí, beleza? A cor que tiver mais like, a cor que quiserem aí, eu vou fazer, beleza? Então, se você quiser que deixar platinado aí, bota platinado. Se você quiser deixar aí roxo, bota aí então, né, galera? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Divulga, galera. Vamos deixar esse aqui recorde de like. Vamos passar daquele primeiro vídeo que eu fiz de 40 e poucas mil visualizações. Vamos chegar a 100 mil visualizações nesse vídeo, beleza? É isso. Valeu, falou e fui.